Alô, alô, galera! Tá na hora de mais um Namastê Responde. Namastê! Namastê! Responde! Tiago namastê! Com a sua missão de fazer o Namastê Responde todo domingo às 13 da tarde. Hoje vai ficar um pouco vateado, galera, porque eu tô no carro. Porque como eu mostrei ali no fundo, o nosso amigo consertando ali a nossa luz. Eu tive que, digamos... É, fugir para onde a internet do 3G pegava. Então, pessoal, Namaste Responde hoje falando sobre cérebro. E esse vata louco que está dando conta aí. É, olha a árvore ali mexendo. Uh! <laughs> Bom, uh, então, é, basicamente, essa primeira parte de hoje a gente vai falar sobre como cuidar da cabeça do cérebro, ter um pouco sobre essa é, noção, e a segunda parte, o segundo vídeo, a gente vai falar sobre Parkinson e é, Alzheimer. Bom, então, uh, eu não sei se vocês já assistiram o meu curso de Psicologia Védica 1, está é, lá no meu canal do YouTube, vocês podem assistir, fiquem à vontade, tem bastante coisa a ver. Mas basicamente a gente vai falar um pouco sobre o conceito de mente no Ayurveda, um pouco do conceito de cérebro, e um pouco do conceito de como manter o teu vata feliz no outono com um vata louco ventando aí, derrubando a eletricidade. Mas vamos nessa. Então, a perspectiva da Ayurveda é que ah, existem. 80 distúrbios de vata, 40 distúrbios de pita e 20 distúrbios de kafa, o que assim normalmente isso é citado. E dentro desses 80 distúrbios de vata, um deles que é citado é o campavata, que é o que a gente vai chamar como Parkinson. A gente já vai chegar lá. Mas o ponto é, a, o Ayurveda tem uma certa rotina de alimentação e oleação para evitar que o nosso cérebro seque. Bom, então, primeiro vamos falar um pouco sobre o conceito de cérebro e depois vamos falar um pouco sobre o conceito de mente. Para a Ayurveda, o cérebro é uma grande geleca de óleo de, digamos assim, altíssima qualidade. A gente tem uh, três tecidos, quatro tecidos, majoritariamente cafas, datos no nosso corpo: o raça, o Meda, o maja e o Chukra. Aí você vai falar. Ah, é plasmático, é adiposo, é medular e é reprodutivo. Ah, mas o tecido medular ele também é de alguma forma um tecido pita e vata, ok, beleza. Mas o ponto é que a estrutura da, do cérebro é uma grande geleca de óleo. A gente no Ayurveda pensa o cérebro como uma grande gelatina de óleo de boa qualidade. É claro que isso é uma simplificação, mas a estrutura do cérebro é do que no Ayurveda é chamado de capa um, que está relacionado à nossa capacidade de contentamento também, mas é a parte, assim, o mainframe. A, a estrutura onde as coisas uh, vão ser impressas, mas não é exatamente o ato da impressão que vai estar tá relacionado a essa questão da memória. Então, no geral, o nosso cérebro, ele funciona a memória a partir de dois aspectos. Um é o Tarpaka Kappa e outro é o Sadaka Pita, e outro é o Pranavayo. A gente já vai entender mais ou menos isso como funciona. Eu estou publicando um curso agora que é o Corpo São mente, São, que eu falo um pouco dessa questão do Madhya Dato também. Vocês podem assistir lá no meu canal. Então, o cérebro no Ayurveda ele é uma grande massa de óleo, digamos, alimentada por glicose. E, na perspectiva do Ayurveda, o fato de você comer bons óleos não quer dizer necessariamente que o seu cérebro vai ser assim saudável, mas isso é uma das coisas que é importante para a gente evitar doenças degenerativas do sistema nervoso, como, por exemplo, o Parkinson e o Alzheimer. No Ayurveda, a gente dá muita importância à qualidade do óleo que a gente come, fritura, em um certo sentido, não conta. Uh, e também o horário que a gente come, todo o que a gente chama de rotina antivata, ajuda a gente a manter a nossa mente, nosso cérebro, digamos assim, é, juicy, é, nossa gelatina sem estar, digamos assim, derretendo. Nosso cérebro vocês podem pensar como uma gelatina de óleo de boa qualidade. Namastê aí para o pessoal que está assistindo ao vivo, grato pela presença. Então, uma das maneiras mais importantes que a gente tem para cuidar da nossa, digamos assim, estrutura do nosso cérebro no Ayurveda é pingar aquele famoso nutaila ou pode ser óleo de Argelim, uma ou duas vezes por dia. Porque o nariz, a princípio, é o rabo do cérebro. E sendo o rabo do cérebro, ele consegue puxar, digamos assim, óleo para dentro, de uma maneira em que, no nosso dia a dia, a gente vai precisar de algo em torno de 30 a 40 dias. Para fazer com que aquele óleo que a gente comeu no azeite de oliva, ou no abacate, ou na castanha, na nó chilena, vire o nosso cérebro. Então, momento para, digamos assim, diminuir um pouco a temperatura do ambiente, que a Master responde: está fritando no, no carro aqui, isso não é bom para o cérebro. No Ayurveda, se você pega muito sol na cabeça, na praia, isso, digamos, queima o teu cérebro. Se você fica muito tempo na frente do celular antes de dormir, isso queima o teu cérebro. Toda a rotina ayurvédica que a gente tem é para garantir que a gente tenha uma qualidade de vida uh, longeva do nosso cérebro, porque ele é fundamental para que todas as outras atividades sejam uh, bem é, mantidas. Então... No geral, fazer autoleação, fazer programas de baste, que é, digamos, aos enemas. Toda a terapêutica do vata, ele é ah, muito bom para cuidar da memória. Além disso, tem brame, tem Shankapuspe, tem jatamance, tem diotermate tem centelha asiática. Tem um monte de ervas que a gente usa como tônico. Mas, no geral, o ayurveda dá muita importância ao ghee. O ghee é chamado de manteiga clarificada e ele tem uma capacidade muito grande de ser absorvido pelo cérebro, porque o cérebro é uma máquina extremamente sensível e muito protegida de elementos exógenos. Quase nada pode entrar no cérebro, a não ser coisas muito específicas que fazem com que o cérebro funcione bem. E nesse sentido, a ayurveda entende que óleo e óleo medicado é a melhor maneira de a gente nutrir o nosso nosso cérebro frequentemente. Porém, Proyover da mente não reside no cérebro de uma maneira absoluta, ele reside no cérebro de uma maneira relativa. É como se a mente fosse as ondas de rádio e o cérebro fosse o equipamento do rádio. Ainda que o rádio não seja, em termos de onda, o rádio equipamento, eles têm uma relação. Então, existe uma relação entre os pensamentos, as emoções, os sentimentos, a mente. E o que acontece no cérebro, sim, mas na perspectiva do yoga, isso vocês podem, mais uma vez, assistir com mais calma nas minhas séries de psicologia védica lá no meu canal no YouTube, tem um módulo de psicologia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tem um monte. Vocês podem, ah, aos poucos, ir assistindo isso, entender que, para o Ayurveda, o cérebro e a mente não são exatamente a mesma coisa, certo? Então, a gente, no geral, precisa fazer com que a gente com o na com o exercício de pranayama do, do yoga, a gente cuide mais da mente, nesse sentido do fluxo dos pensamentos e das emoções. E a gente vai falar um pouco mais disso quando a gente estiver falando sobre o Parkinson e o uh, Alzheimer no próximo round, no próximo vídeo. A gente no Ayurveda tem que cuidar para que a estrutura do Tarpaka Kafa, ou seja, que é o lugar onde é o rolo do filme, onde a memória vai ser impressa. Tenha, digamos assim, nitrato de prata para que a, o flash de luz possa queimar aquele um nitrato de prata e fazer com que haja uma imagem, ou seja, uma memória, mas a gente também precisa cuidar para que o flash da luz, o diafragma, esteja funcionando bem. Então, tudo bem que hoje em dia as câmeras são mais ou menos digitais, mas entendam a ideia do sentido da câmera do antigamente. Quem controla mais a capacidade da gente marcar o tarpaca capa? Ou seja, o Sadaka Pita, que é a parte do Pita na cabeça, que é normalmente a ação do neurônio junto com o pranavaio é a capacidade mais relacionada ao Yoga. Por isso que quando a gente faz Nadshodana, por isso quando a gente faz o brahmari, por isso quando a gente faz Pranayamas, isso ajuda a nossa memória a funcionar e principalmente meditação, que é uma das coisas que a gente vai a ah, conversar na próxima sessão. Mas basicamente, ah, existem dois mecanismos. O mecanismo de Gravar a memória e o mecanismo de acessar a memória. Esses dois mecanismos têm que funcionar, os dois, para que ele, a gente possa, digamos assim, se lembrar de algo, ou que a nossa mente esteja funcionando de uma maneira mais coordenada, sem tremor na mão e etc. Tá? Então, no geral, a rotina ayurvédica é de pingar o óleo medicado no nariz, seja na forma de gergelim ou na forma de Anutail, de fazer a autoliação. De comer gui, de seguir todas aquelas orientações de uma rotina de vata, são importantes para que a gente tenha uma mente, um cérebro que funcione durante 120 anos bem, ok? É, 120 anos no sentido de que você, como uma pessoa hoje em dia do que a gente chama de 60 anos de idade, é, olha, é, acorda, faz cocô, é, consegue se locomover, tudo isso com uma certa mente funcionando, ok? Ah, e tem uma parte da questão da memória que a gente vai falar mais no próximo vídeo, que é ficar fazendo exercícios repetitivos, tanto com o corpo quanto com a mente, que hoje em dia é mais ou menos ficar fazendo sudoku. <laughs> que é uma das partes de ativar a memória. Mas o mais importante, pessoal, é entender que no Ayurveda você tem que cuidar da sua memória, do seu cérebro relativamente desde antes de você nascer no processo de gestação da tua mãe. E aí tem um momento lá no oitavo mês de gestação que toma alguns preparados, tem brame, tem isso, tem aquilo. Tem algumas coisas assim um pouco mais ousadas que levam elementos de ouro também. Mas a ideia é que a cultura védica como um todo... Ela se estabelece a partir da memória porque ela era uma cultura de transmissão prioritariamente oral. Então, o Ayurveda, o Yoga, o Dioti, o que seja, eles foram traduzidos prioritariamente, transmitidos a partir da memória. Então, o estudo de manter a memória saudável na cultura do Ayurveda é relativamente mais importante, mais avançado, do que o estudo de reverter os problemas de perda da memória. A gente, no geral, Hoje em dia, dá muita importância na memória quando ela não está funcionando. Sendo que no Ayurveda, a, a rotina diária e a nossa forma de alimentação, e fazer pranayama, e fazer meditação, e fazer todas essas coisas, envolvem a capacidade da gente manter. A nossa memória é longeva para que o conhecimento, para que a cultura possa ser transmitida. Então, da mesma forma hoje em dia como a gente transmite cultura pelo Facebook ou pelo YouTube ou pela coisa que seja, antigamente a cultura védica transmitia informação e conhecimento prioritariamente por uma forma verbal. E essa forma verbal era prioritariamente registrada a partir da memória. E essa memória tinha várias, digamos assim, técnicas de memorização, onde o ritmo era uma questão. Onde a métrica era uma questão, onde a repetição disso várias vezes era uma questão. E isso durante uns 20 anos da vida da pessoa, mais ou menos ali dos 7 aos 25, a pessoa ficava trabalhando a memória dela para acumular conhecimento que nunca mais ia ser esquecido durante a vida. Então, esse primeiro set do, da sessão de hoje, basicamente tem a função de mostrar que o Ayurveda, como uma cultura tradicional, tinha uma importância não só para a saúde das pessoas, o cultivo de uma memória saudável, mas também o cultivo da tradição védica, onde ela era prioritariamente transmitida oralmente, só depois que ela foi transcrita nos Samhitas, nos Vedas, etc. Mas a ideia é que ah, você usando oleação interna, fazendo baste com a tua alimentação, o Ayurveda dá muito mais ferramentas a você, não ter Parkinson, não desenvolver Alzheimer, do que necessariamente tratar o Parkinson e Alzheimer, ainda que existam tratamentos para isso e que eles sejam efetivos. Mas o que eu queria chamar a atenção nesse vídeo é que o Ayurveda dá mais importância para que seja feita coisas para que elas não aconteçam, ao contrário do que é meio que a cultura ah, moderna, onde só começa a tomar cuidado quando ele acontece. É claro que nos casos onde tem uma herança genética. É, problemática ou digamos assim uma sinalização que você pode ter isso a pessoa acaba cuidando disso antes mas dentro da cultura do ayurveda a gente todo mundo deveria cuidar da nossa memória porque a memória é o repositório do nosso conhecimento e também a memória é o repositório das nossas experiências kármicas aqui a gente não vai falar no sentido de reencarnação de memória de vida passada e de como essas coisas são transmitidas de uma vida para outra essas coisas estão mais nos cursos de psicologia védica a gente hoje está falando da memória prioritariamente num nível mais denso, no nível mais cerebral. A memória, num nível mais espiritual e num nível mais, digamos assim, transmigratório da alma, não é tanto o papo da sessão de hoje, porque senão ficaria muito impossível falar sobre isso tudo numa sessão só. Ok, pessoal? Namastê responde, primeira sessão de hoje. E quem chegou agora, vamos à, à segunda parte do vídeo. Mais informações, Thiago Namastê, página do Facebook e perfil. Acompanhe nossas transmissões por lá. Namastê!